Boa tarde, morecas. Boa tarde para todo mundo que está chegando, gente. Seja bem-vinda, todo mundo. Ajuda a gente a compartilhar, como sempre. Já tô pedindo já. Deixa eu só ligar aqui meu note, gente, para eu poder pelo menos ver aqui que meu moreco está dormindo. Cris Reis, acordada, amiga! Que bênção! Carla Gomes, boa tarde. Hilda Rovina, boa tarde. Silvana Gomes. Evangelina, beijo, Evangelina. Tayene, Sueli Almeida. Alessandra Magalhães. Nádia Cardoso, beijo. Valéria Araújo. Gente, seja bem-vindo todo mundo. Ajuda a gente a compartilhar essa live, tá? A gente vai estar hoje fazendo. Já tem um tempo que eu mostrei essa live, essa peça para vocês. E hoje a gente vai estar fazendo a bendita boneca. Vamos fazer. Vamos usar nosso potinho de pó royal. Todo mundo usando um pó royal aí. Tá guardando os potinhos, né, gente? Camille Cararini. Cláudia Braga. Boa tarde, Fernanda Farias. Ah, tava me esperando. Tava me esperando, Cris. Gente, eu já deixei o meu todo adiantado. Vocês sabem que eu sou dessas, né? Eu não gosto muito de trabalhar com massa molhada, mas a gente vai fazer assim, vou dar uma pincelada, tá bom? Vai chegando, todo mundo chegando, ajuda a compartilhar. Gente, eu tô muito feliz. Deixa eu falar que eu tenho que falar. Com vocês que fizeram lá o imazinho do Bob lá, né? E, gente, quanta menina que fez, gente. Quanta gente me marcando. Nossa, fiquei muito feliz. É muito bom a gente dar uma aula, gente. E fluir, né? Fluir. Muitas bonequinhas fazendo. Me marcando e eu feliz com isso. Deixa eu dar uma limpada aqui. Tem um pouquinho de pó aqui que eu não limpei. Então, gente, olha. Vê se eu preciso fazer isso com vocês. Ó, vocês vão pegar um potinho de pó royal, tá? Vai botar uma camadinha de massa aqui e meia bolinha 50, que é daqui de cima. Isso aí, Edileia Gomes. Vamos juntar e fazer. Dá para fazer o trio, né, gente? Aí bota o trio. Como é de cozinha, um bota orégano, o outro bota pimenta do reino, o outro bota não sei o quê. Vamos dizer, louro, né? Eu gosto muito de louro na cozinha. Pode também estar fazendo um potinho de papinha. Tem moreca aí que já entrou no meu inbox, falou que não tem desse grande. Não tem problema, meu amor. Pode fazer no pequeno. Tá bom, moreca? Tá, moreca? Hoje a gente vai estar, né, representando a NQA. Se eu tivesse em loja, eu estaria dando, né? A aula em QA, que a gente sempre dava. Então, hoje a gente está aqui. Tânia Rodrigues, beijo, moreca linda. É a Leniane. A Leniane, boa tarde, moreca. André Cerejinha, Solange Paixão, Cláudia. Não sei falar esse sobrenome, moreca lindão, mas eu não sei falar. Ana Paraguai. Ih, gente, já tem gente pra caramba aí. Deise Silva. Gente, alguma de vocês já fizeram Bob, já venderam bastante? Vocês falam pra mim? Ah, teve uma moreca que deixou um depoimento lá no meu grupo. Depois eu vou estar compartilhando, que eu fiquei muito emocionada com o depoimento dela. Deixa eu tirar esse paninho, viu? Eu deixei pra limpar minha mão que tá aparecendo, tá feio. Botei pra cá. Já chega minha bagunça aqui, gente. Paulinha Lopes, beijo, amiga. Gente, eu não vou esperar mais. Já tem bastante moreca aí. Agora eu não sei se eu começo por baixo ou por cima. Se é por baixo ou por cima que eu começo, né? A parte aqui, né? Que a gente vai ter que botar aqui o corpetezinho e deixar secar. Então, gente, eu vou tá botando, porque. Vou estar botando até de pele mesmo, que eu não botei o natural aqui. Gente, vocês fazem essa caminha com o natural, tá? Pra vocês não gastar massa. Não gastar massa
colorida, porque massa colorida é mais caro, certo? Tá botando um pouco de coisa aqui, meu moreco hoje não tá comigo, gente. Acho que eu vou baixar mais. Baixar mais um pouquinho, sim. Sim, tá bom, não tá, moleque? Pra mim trabalhar aqui, ó. Vou deixar ela aqui. Pra moreca saber o que a gente vai fazer. Aí você vai fazer uma caminha, gente. Essa caminha tem peso, moreca? Não, mas eu vou pesar pra vocês pra... Tomara que eu esteja botado tudo aqui perto de mim, que hoje meu morequinho, ele tá perdendo muito sono à noite, gente. Tanta gente tem ansiosa com esse tempo, só Jesus, gente. A pessoa perde até o sono. Vou botar só 10 graminhas, tá? Ó, 10 graminhas. Aí a gente vai fazer a caminha aqui, ó. Eu vou botar na pele mesmo, que é a que tá aqui perto de mim, tá? Tarde, Lene, meu amor, bonitona do meu castelo. Aí, moreca, eu colo essa massinha aqui, faço uma rodinha, tá vendo? Eu colo com a massa de silicone, com essa cola aqui, massa de silicone, ó, com a colinha de silicone. Não vou brigar com ela hoje. Eu só não tapei o rótulo aqui, mas era pra ter tapado, mas tá bom. Vou dar uma virada assim, ó, vocês sabem qual é. Gente, convida as amigas para vir para live. Se tiver grupo do Zap, pode compartilhar também. Não faz mal. Vamos lá, chamar o povo. Moreco, aí eu fiz a caminha. Aí aqui agora também eu vou passar a colinha de silicone para colar a bolinha, tá? Não cole com instantânea, porque instantânea come a bolinha de isopor. Ó, aí você vai colar aqui. Sim, vai dar um jeito. Aí vai pegar uma ferramenta. Cláudia Helena, meu amor, beijo, saudade. Já baixei, moreca, tá baixíssima a minha câmera. Se eu ficar mexendo, vai acontecer igual aquele dia. Sim, tá bom pra vocês assim? Tá bom assim, moreca? A massa, não sei, moreca, passou aí, eu não sei o que que você perguntou. Olha, eu quero saber, não sei o quê. Tá, passou rápido. Eu não vou chamar meu moreco, gente, ele falou que era pra chamar ele, mas ele acabou de deitar, entendeu? Porque ele tá tendo insônia à noite. Vocês sabem um chazinho bom, gente, pra fazer pessoa dormir? Ó, gente, aí não precisa estar cuidando aqui, depois a gente vai estar passando a outra massa, certo? Aí colei a bolinha, vou passar agora com a linha branca aqui, que a gente vai estar fazendo o corpete. Esse negocinho aqui, ó, tá? O corpinho. Aí isso aqui, moreca, é 35 gramas. Nádia Turber, Truber. Obrigado, moreca linda. Vai chamando as amigas aí, quem for entrando, tá, moreca? Eu não vou ficar esperando muito, até porque senão fica toda a vida. Essa aula é comprida, por isso que eu não tinha dado ela até hoje. Eu quase gravei a cabeça lá pelo YouTube, ia deixar já gravada. Até porque eu ia virar só pra minha mão, porque aqui eu não tenho como virar. Vai ficar assim, tá vendo? Do jeito que tá aí a câmera, porque se eu ficar virando, vai dar ruim igual aquele dia. Tirei até o pino. Toda vez que eu venho, a cola tá entupida, gente. O negócio é esse. Acho que agora desentupiu. Chá de alecrim. Moreca, eu tenho alecrim. Chá de alecrim. Vou fazer com minha moreca. Onde já se viu passar a madrugada toda? Eu acordo e durmo e o homem tá acordado parecendo uma coruja. Eu já usei. Pelo menos eu vi minha marca. Tá bom, Cláudia Braga. Gente, aí agora eu vou pegar aqui, ó. 35 gramas da pele. Moreca,
Precisa ser a pele? Não, moreca. Depois que a gente cobre com a branca, você pode estar botando o resto de massa que você tiver na sua casa. Até porque você tem que economizar, certo? E eu tô botando essa daqui porque é a que tá perto de mim, tá, moreca? Arte da Grazi. Beijo, moreca. Seja bem-vinda. É 35 gramas, tá, moretas? Tirar assim um pouquinho. Pronto. Já viu, moreta? Aí você vai estar. Gente, vocês estão vendo? Parece que deu um tilt aqui pra mim. Gente, se acontecer alguma coisa, eu vou gravar essa aula e vou botar lá no YouTube, tá? Porque essa internet minha tá meia bichada. Acho que é de todo mundo nesse tempo, né, gente? Aí eu faço assim, gente, olha, tá vendo? E vou colocar aqui. Isso aqui tá com 4 por 3. Tá? Vou botar aqui, ó. F. Uai, vou puxar, tá? Vou botar bem direitinho aqui. Pode ser até com a mão mesmo, dar uma ajeitada. Ó, puxa. Carla Gomes, boa tarde, moreca, seja bem-vinda. Aí você vai dando jeito, moreca, de não ficar muito grossa aqui assim, tá vendo? Pode passar um lencinho umedecido. Aí aqui, vou tirar o pescocinho, tá? Ó, eu vou daqui pra cá e daqui pra cá, assim, ó. Tá, ó. Daqui pra cá e daqui pra cá, assim. Vou puxar aqui o pescocinho. Pois é, moreca, eu não sei se é o tempo, esse tempo, sabe? Esse tempo tá meio maluco, né? Só Deus. Então, a gente ouve tanta coisa, que eu não sei se a pessoa fica apreensiva, fica nervosa, não é, moreca? Que esse tempo. Então, só Jesus mesmo. Ó, gente, aí a gente vai ajeitando. Vocês aí na casa de vocês, vai dando jeito, dando jeito, dando jeito, até ficar bonitinho isso aqui. Até porque não vai aparecer. Depois a gente vai botar o. Depois a gente vai botar o branquinho. Bom? Aí vai acoplando aqui tudo na bolinha. Eu não vou ficar prolongando nem, senão essa aula vai ficar imensa, tá? Porque, infelizmente, eu não sei, a pessoa faz coisa com muito detalhe. Então, é isso aqui, tá? A parte do corpinho é isso aqui, tá? 35 gramas, você vai deixar direitinho, bonitinho aí, pra você tá depois botando o meu tá aqui. Bota já o palitinho e deixa quieto lá, certo? Então, eu acho que eu já vou fazer toda a parte, moreta, da pele, né? Já fizemos o corpetezinho, vamos fazer o rostinho e vamos fazer a mãozinha dela, certo? Então, moreca, o rostinho, 65 gramas e uma bolinha de 60, tá?
Gente, é muita gente que tá com esse problema, né? Pessoa dando crise de ansiedade, tal, tanta coisa. Ai, Jesus, que tira isso tudo de longe. Tá, fica bem longe de mim, Deus me livre. Deixa eu limpar aqui. Gente, 65, tá? Peguei massa pra caraca, misericórdia. Jesus, 64. Pronto. 65 gramas. Aí, moreca, você vai pegar a bolinha, tá, ó, e vai cortar assim, tá? Ó, bem de pertinho. Ó, ficou acho que 1 centímetro da costura dela tô pra cá, tá vendo? Odélia Gomes, boa tarde. Aí eu vou fazer, como eu sempre faço, aquele roxinho daquele jeito, gente. Vamos fazer o pãozinho de queijo. Gente, deixar sem nenhuma marquinha, tá? Sem nenhuma rachadura. Gente, essa bateção não é na minha casa, tá? Meu moleque tá até dormindo, é o vizinho mesmo, só Jesus. Aí vamos fazer, ó. Bolinha 60, gente. Bolinha 60 e 65 gramas de massa por rosto. Tá certo? Ó. Vendo? Aí eu vou pegar aqui, ó. Meio mesmo, não é mais abaixo, meio pra cima. Sim, meio. Ó. Tá, ó. Vamos tá botando aqui. Ó. Eu já tenho uma ali pronta, tá, moleque? Eu deixo essa daqui pra fazer outra coisa, mas aí já tá feito o rosto, eu não faço mais. A Silvia tá aí? Silvia? Gente, acharam de bater coisa agora, misericórdia. Só Deus. Acho que entrou um arzinho aqui, ó. Só Jesus. Deixa eu furar com o xaolho. Ó, gente, tá vendo? Tá faltando. Aí eu vou fazer aquele processo que a gente faz sempre. Vou pegar daqui e jogar pra trás. Ó. Dando pra ver, né? Vamos alisando tudo isso aqui pra ficar bonitinho. Apesar que depois vai vir o cabelo. Ó, amarelo, tá assim, ó. Vou marcar mais aqui com rolo. Rosilda, beijo, moreca linda. Seja bem-vinda. Tá ajeitando.
Falou de dar uma bolha aqui, mulher. Vocês acreditam nisso? Não vai dar para fazer. Ó, ficou assim. Aí agora eu vou pegar uma ferramenta, a ferramenta que você tiver, tá, moreca? Não precisa ser exatamente isso aqui. Pode ser uma agulha de crochê, tá? Pode ser uma agulha de crochê que você tiver, tá? Aí vou tá, ó. Aqui. Sim. Tá, ó. Vou tá jogando pro ladinho. Devagarinho. Peraí, vou virar meu ventilador pra lá, gente. A pessoa não fica sem ventilador, só Jesus na causa. Aí, ó, pra cá. Tá parecendo um cachorrinho do dog, né? Misericórdia. Ó, amarelinho, assim. Tá? Aí, o que que eu vou fazer? Esse pedaço aqui a gente tem que dividir em três, tá? Eu vou tirar o narizinho, vou empinar. O pedaço que fica, eu vou tirar o queixo e o outro vai ser a boca, certo? Ó, vou tirar aqui. Ó, já vou jogar pra cima. Tá, ó. E esse pedaço aqui, ó. Esse pedaço aqui eu vou dividir assim, ó. Vou jogar pra baixo. Se for queixo demais, eu jogo pra baixo, certo? Então, pronto. Já vou estar levantando aqui o narizinho. Acho que nem minha filha hoje não entrou aí, gente. Minha unha tá grande. Deixa eu ver uma ferramenta que me ajuda aqui. Essa. Vou botar o nariz bem pequenininho. Ó, aqui eu vou pegar, ó, vou dar uma achatadinha pra baixo, ó, assim, ó. Marcar a área do olhinho. Se eu achar que o nariz é grande, eu posso diminuir. Começa o roxinho, a gente faz, fica parecendo um ETzinho. Depois vai dando jeito. Ó, vou jogar pra baixo aqui o queixinho. Jogar um pouquinho para trás, moreca que tá muito grande, eu não gosto. Eu gosto bem pequenininho. Até singela ali, quase nem aparece.
Eu ia gravar fazendo ó, aqui onde a gente vai abrir a boquinha, vendo? Que aí eu gravava pintando também. O roxinho, quanto mais a gente tiver achando que tá ruim, vai passando em cima. Vai ficar bonitinho, tá? Bom, diminuir um pouco essa bochecha, que eu não quero muito gorda. Ó, tá? Agora aqui eu vou abrir a boquinha, tá? Valquíria, beijo, moreca. Chegou atrasada não, moreca. Vai ficar gravado em nome de Jesus. Vai ficar gravado. Vamos crer que vai ficar gravado. Tá? E vou pegar aqui, moreca, ó. Vou dar uma marquinha aqui. Vou dar uma marquinha aqui e aqui, tá? Ó, com o pincel modelador. Assim. Tá? Aí eu vou tá abrindo. A gente pode estar abrindo com essa, com a faquinha que você tiver aí, tá? Eu vou estar usando essa. Assim, moreca, ó. Dá pra ver? Selma Pinheiro, boa tarde, tá? Aí, moreca, eu vou pegar só. Eu vou pegar aqui o pincelzinho modelador, essa partezinha aqui de cima. Eu só vou assim, fazer isso aqui, ó, pra cima, ó. Levinho, tá? Bem levinho. E eu já vou aqui, ó, no meio aqui do nariz. Fazer assim, ó. Tá? Já vou aqui, ó. Aprofundar mais um pouquinho aqui, vendo? E agora a gente suspende aqui o de baixo. Ó, a gente pode puxar um pouquinho daqui, um pouquinho daqui. Assim, diminuindo mais um bocadinho só o de baixo. Espera aí, ó. Tá? Aí a gente bota o olhinho. Em casa aí vocês já ajeita pra cá, ajeita pra lá, ajeita pra cá. Vai ficar bem bacana. Tá? O olhinho que eu vou estar usando. Já até esqueci. Eu gosto muito desse, Maria Cônia. Esse é lindo de viver, da Monicarte. Vou estar passando a referência para vocês. 527M, tá? Resinada. Olha isso. Olha aqui na ponta do meu dedo, como ele é lindo. Marido acordou. Chá de alecrim que me falaram, né, gente? Eu sou muito esquecida, depois eu esqueço. Chá de alecrim.
Ó, amor, aí vocês ajeitam mais bonitinho. Vocês querem que eu pinta? Que eu pinto? Porque eu já tenho uma aqui pintada, olha. O mesmo rostinho. Querem que eu pinto o olho ou não precisa? A boquinha, gente. O que que eu fiz na boquinha? Eu só passei esse aqui, ó. Coral Blush. Ui, Jesus. Caiu de novo. Ó, só passei esse aqui, Coral Blush, da Saramanil, tá? Aí depois que eu passei esse da Saramanil, eu fui e peguei aquelas bases de unha que a gente tem, essa daqui, gente, olha, vendo? Tá vendo? Esse daqui, aí fui e passei por cima. Aí fica esse brilhozinho que parece que a gente passou gloss na boquinha, olha. Tá vendo aqui de ladinho? Tá vendo? Isso. Querem que eu pinto? Ou não precisa? Vou pegar um palito pra botar ela de cabeça pra baixo. Gente, vou esperar um pouquinho pra ver se vocês querem que pinte. Se não precisar, é desse jeitinho que faz. Anota aí, 35 gramas, uma bolinha de 60. Corta só a tampa dela. Não precisa, tá bom? Então é desse jeito. Aí, agora, deixa eu fechar meu potinho aqui de novo, que ele abriu. Aí, moleque. Então, fizemos. Aí, agora a gente vai pra mãozinha, tá? Uma mãozinha dela esticada, tá? E a outra mãozinha dela, a gente fecha assim os dedinhos. Eu vou fazer uma só, tá? É 8 gramas, tá, moreca? Vou pegar aqui de olho, nem vou estar pesando. Pra não perder tempo, tá? 8 graminhas. Tá bom, Edileia. É, gente, porque várias vezes eu ensino vocês a pintar, tá? O olhinho, eu pego esse. Eu gosto muito desse, né? Eu uso mais esse. Então, você sujou o pincelzinho aqui numa camada generosa. Você passou em cima do olhinho. Eu contorno o olhinho daqui pra cá. Contornei daqui pra cá. Aí eu só pego o pincel, vou batendo e vou suspendendo. Vou batendo, vou suspendendo. Vou batendo, vou suspendendo. Porque eu já deixei a tinta aqui. Tá? É bem generosa a tinta que você pega. Eu gosto de cílio assim, bem forte, tá, gente? Quem gosta de mais fraco, faça mais fraco. Fica por conta de vocês, tá certo? Aí, ó, vou pegar, vou fazer assim um rolinho. 8 graminhos, tá? Vou tá fazendo um punhozinho. Aqui não tem 8 gramas. Vocês viram que eu peguei e não pesei, tá? Mas a mãozinha dela tem 8 gramas. Aí, ó, vou pegar aqui, ó. Vou dar uma chapadinha. E vou tá cortando o dedinho. Vou tá cortando o dedinho. É assim, esse pincel, quando eu compro, aí eu faço um L, tá? Quando eu compro, gente, ele vem mais cheio, tá? Mas aí eu pego e tiro e deixo ele do jeito que eu gosto, tá? Eu até optei por isso, eu já falei em várias lives minhas, por causa dos meus gatos, né? Eu descobri que meus gatos comia, né? O pelinho dos pincel tudo. Que ficava assim, ó. Esse pincel que eu tinha, eles comia tudo, gente. Comia tudo, não sobrava nada. Quem tem gato e tem gosta de bichinho sabe que eles são levados, né? Hoje mesmo o mingau pulou lá no banheiro, arrasgou a cortina do banheiro, só Jesus, ó. Marquei, tá, ó. Vou tirar os dedinhos. Tiro o meio do meio, do meio do meio. Pronto, sim. Tá, ó. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou afastar e vou dar uma giradinha. Todos eles eu faço isso, tá, ó.
Pra tirar a marquinha, tirar a ponta aqui, pontuda aqui, ó. Se tiver algum dedinho que tiver achando que tá gordo demais, o que que eu faço? Eu posso cortar ele. Se eu achar que o dedinho tá comprido demais, eu também posso cortar e dou uma puxada aqui. Pronto, Maria. Vamos dizer que essa daqui é a mãozinha de cal. Então, eu só vou fechar os dedinhos. Aí, vou cortar isso aqui, tá? Eu não preciso disso tudo, tá? Aí, vou e corto e já enfio, tá? Ó. Já enfio assim, ó. Deixo já um pedaço de galvanizado, tá? Ana Cláudia, seja bem-vinda, Moreca. Gente, ajuda a gente a compartilhar essa live. Então, como eu já tenho ali, Moreca, as duas mãozinhas, uma você vai deixar assim, a outra você vai deixar assim, ó. Tá, ó. Que essa outra mãozinha dela aqui, tá vendo que tá esticada? Então, você vai deixar uma assim e a outra você vai dobrar pra dentro, tá bom? Pronto, só isso. Né? E a orelhinha, gente, é meia graminha, tá? Eu não botei a orelhinha lá. Então, eu não preciso mais dessa massa. Deixa eu tirar fora. Então, já tá tudo feito, né? Aí, agora a gente vai pra parte do cobrir o pote. Vamos cobrir o pote. Eu uso pra cobrir o pote, gente, ele tá bem escuro. Vocês estão vendo que ele tá bem escuro? Mas eu pego, uso a massa da Inkway. Essa daqui, que é a Marrom Terra, tá? Eu uso a Marrom Terra e dou uma sombreada com o pó Saramani, o chocolate, tá? Eu pego, faço ele com um pouquinho de água e vou batendo para escurecer, tá? Filha, você tá aí, bonita. Gente, eu tô com tanta saudade da minha filha, vocês não imaginam, gente. Meu Deus, que saudade que eu tô da minha menina. Deus sabe. Nem vou ficar falando, senão eu começo a chorar, gente. Esse negócio de quarentena é só Jesus. Ó, gente, aí a gente vai fazer assim, né? Já pode passar a colinha branca aqui. Deixa eu passar logo. Meu moreco tivesse aqui, eu pedi ele para passar para mim, para mim não ter que sujar minha mão. Gente, ninguém diz, né, que é um vidrinho de pó royal, né, gente? A gente tem que aprender a reciclar as coisas que vai pro lixo. Serve muito, muito, muito mesmo. O que é lixo pros outros, para nós não é, né? A gente que é artesã sabe o valor que tem em potinho, né? Bom. Gente, cadê o povo que gosta de assistir a live da Moreca? Hoje tá faltando muita gente aí, que eu nem vi passar. Ó, vamos esticar. Ih, esqueci de pegar uma carretilha. Não deixa muito fino, não, tá, moreca? Beijo, Alessandra Magalhães. Beijo, moreca. Bota lá no castelo, chama as moreca pra vir. Apesar que essa hora deve estar todo mundo
Tirando o sono da beleza, né, gente? Tá na hora do sono da beleza. Ah, não faz mal. Vai ficar aí gravado. Bom, aí, gente, eu vou pegar assim, ó. Eu tenho esse rolinho, gente. Eu não sei se vocês têm, entendeu? Esse rolinho aqui é da Bia Cravol, tá? Mas vocês podem fazer o que vocês tiverem, gente. Não deixa de fazer, porque não tem rolinho, tá? Pega qualquer coisa, marca com o que você tiver, tá? Isso aqui parece que é de cesta, sei lá, ó. Tá vendo? Aí eu vou marcar. Fica muito bonitinho esse aqui. Ó, vendo? Aí vamos tá enrolando, cobrindo aqui o potinho. Depois a gente tá, pode passar de novo onde que a gente tá mexendo. Isso aí a gente passa de novo. Acordou? Vem ficar aqui perto de mim, vem. Ó. A gente mexe essa linha, né? Depois é só passar de novo. Tô tirando aqui. A massa tá fresquinha, eu tô mexendo, tá saindo mesmo, gente. Mas é só bater de novo. Deixa eu ajeitar aqui em cima. A massa tá muito gostosa, essa massa. Uma delícia. Ó, vou tá tirando aqui, tá, gente? Tem que tirar aqui, tá? Tem que fazer a limpeza todinha aqui pra não dar ruim. Deixar bem rentezinho assim, ó. Ó, vendo? Eu gosto, gente, de deixar secar para poder tá botando outra parte, tá? Eu só vou botar aqui na aula, porque a gente tem que botar, né? Mas eu gosto de deixar secar bem bonitinho. Vou tá passando de novo. Aqui, onde que eu fiz a emenda, pode passar de novo o rolinho, tá vendo? Não vou ficar pelejando muito aqui, gente, também porque as flores vai tapar, tá? Aí, o que que eu faço aqui pra colocar depois essas flores nele? Aí, a gente vai fazer agora. Aqui deve ter, deixa eu ver quanto tem aqui. Na coceira, na palma da mão, meu Deus. Aqui tem 45 gramas, moretas. 45 gramas. Cris, você acordou, amiga? Aí, ó, eu vou pegar, tá? Ó, a gente vai estar pegando. Eu já vou até fechar aqui um pouquinho. Vai ter que ficar fechado, né? Depois, não. Primeiro vou botar o branco, depois a gente fecha. Ó, aí a gente vai fazer isso aqui, gente, ó. Mas eu vou deixar ali quieto, porque eu não posso colar agora. Só depois que eu cobrir o branco pra ver onde que vai ficar a frente, né? Pra gente não fazer errado. Aí depois a gente vai tá passando, tá, ó. Aí vai botar, por exemplo, se aqui for a frente, eu vou botar daqui pra cá assim, ó.
E vou passar esse rolinho, tá? Vou deixar ele quieto aqui. Vou deixar quieto aqui. Vou passar logo o rolinho, porque senão depois não vai dar para passar. Tá, ó, só um pouquinho que nem vai aparecer também. Depois que cola. Então, vou deixar quieto aqui. Vou deixar aqui. Tá? Aí, agora a gente vai pegar o branco pra cobrir aqui, tá? Dá uma limpada aqui na minha mão. Gente, qualquer dúvida vocês podem perguntar que eu repito pra vocês, tá certo? Aí, moreca, então a gente vai pegar o branco. A gente tá cobrindo, tá? A gente vai cobrir mesmo, gente, que não vai aparecer depois que botar o... Ó, não aparece depois que bota, tá vendo? Não aparece pescoço. Depois que bota esse negocinho vermelho nela, tá? O lencinho. Aí, vamos tá esticando. Eu gosto, gente, essa parte aqui, tá? Na casa de vocês, vocês vão fazer e vai deixar secar para não encolher, tá? Aqui eu vou ter que tirar, porque é aula. Depois, se encolher, eu dou um jeito, que a gente é artesã, né? Queria minha carretilha, meu filho. Não sei onde você botou as minhas malinhas que tava aí. Você tirou as outras duas que tava aí. Para onde você botou elas? Tô sem usar minha carretilha, porque eu esqueci de pegar ela. Na hora que fui procurar, você já tinha tirado aí. Você vai mexer na mesa? Tá limpando aqui que tá suja de marrom. Aí só vou, gente, tirar aqui para ficar reto lá em cima. Não precisa fazer aquele. Não precisa fazer aquele. Aquela entradinha que a gente faz, né? Não precisa. Eu vou deixar até grossinha a massa, tá, gente? Tá grossinha mesmo, ó. Tá? Aí a gente vai estar cobrindo aqui. Oi? A carretilha amarelinha da Blue Star. Mas acho que agora nem vou precisar mais. Vou não precisar mais não, meu filho. Precisar mais não. Que a gente vai cobrir tudo. Aqui em cima, como eu falei, não vai aparecer, então a gente cobre tudo. Eu ontem ia entrar, ontem não. Acho que foi no domingo, às 4 horas. Mas aí tinha a live da amiga. Eu preferi não entrar. Normalizar. Ó, isso aqui, ó, tinha que ficar pra dentro, gente. Era o certo, tá? Mas eu vou ter que tirar tudinho, porque eu vou ter que encaixar ali. Pra me ver qual é a frente do pote. Mas aí, na casa de vocês, tô falando bem, né? Vocês sabem que não vai poder fazer isso, tá? Porque dá ruim. A gente sabe que com um pote a gente tem que saber a frente dele. Então, pote, quando a gente tem que saber, tem que deixar secar para depois
Tá, ó, vou tá tirando. Mas não façam isso, gente. Deixam um dia já a massa encolheu. Porque aqui, ó, quando encolher, eu vou ter que fazer uma emendinha, né? Nem gosto também de botar peça molhada em cima da outra que tá molhada, né? Mas vamos lá. Gente, eu não vou botar agora, tá? A gente vai continuar. Vocês querem que eu pinte isso aqui? Com o pó, igual eu falei? Quer, gente, que pinte? Ó, é assim, ó. Eu pego pote de chocolate. Vou dar pro meu moreco pintar pra mim, tá, gente? Porque se eu sujar minha mão agora. Ainda vou pegar na massa. Eu vou pegar o pozinho de chocolate, eu vou botar um pouquinho aqui, ó, uma coisinha. Vou só fazer e mostrar para vocês. Espera aí. Não dá qualquer pincel desses aí. E daquele lá que tá arreganhado. De trás. De trás, meu filho. Esse aí. Pronto. Aí eu vou pegar aqui, gente, ó, um negocinho de água. Espera aí. Aqui, ó. Vou botar aqui um pouquinho de água. Ó, pouquinho, tá vendo? Ó, pinguinho de água. E eu vou tá pegando um pouquinho do pó, ó. Pouquinho aqui na ponta do pincel. Aqui, ó. Vendo? Botando aqui na água, ó lá, ó. Ó, gente, tá vendo? Aí eu vou fazendo isso aqui, ó. Ó. Vou tá pegando, ó. E vou tá, ó. Ó. Vendo? Fica bem escuro, ó. Se vocês quiserem já fazer com marrom, vocês façam, gente. Tá? Eu acho que fica bem bacana, fica parecendo que tá envelhecido a peça, tá? Ó. Tá? Eu vou deixar ele pintar pra mim. Toma. Enfio o dedo aí. Aí agora vamos continuar, gente. Vamos estar fazendo a mãozinha. Já cobri aqui, né? Bracinho. Gente, também, filha, ama muito, muitíssimo você. Todo mundo com saudade, né, gente? Os filhos estão indo ver vocês, não, né, gente? Não pode. Não pode. Fiote tá tudo com saudade das mães. E agora, gente, domingo é dia das mães. Como é que vai ser o dia da mãe de vocês, hein? Vanúzia, beijo, moreca. Saudade de você, mulher. Nunca mais dei aula lá na Jovem, nunca mais vi as meninas de lá da Jovem. Ó, gente, aí eu vou botar aqui. Eu já tinha ligado. É, 18 gramas, tá? 18 gramas para fazer o bracinho. Elisângela Cristina, boa tarde. Aqui, moreca. Com 7, tá, moreca? Com 7. Vou tá abrindo aqui. Um é reto, tá, amor? Vou tá fazendo aqui também pra ficar bonitinho. Aquela marcaçãozinha. A bola da cabeça, moreca, é 60. Gente, faz eu lembrar. 60 e quantas gramas de massa, moreca?
Ó, esse bracinho aqui, moreco, ó. Tá? O de cá, ó. Isso. Aí a gente vai dar umas dobrinhas. Pra na hora que a gente for sombrear, ficar bonitinho. Tá, ó. Dá umas dobrinhas. Sim. Tá? Aí eu vou tá abrindo aqui. Eu não peguei o negócio de abrir aqui. Vou abrir com isso. Vou abrir com isso, gente. Maria Helena, beijo, moreca. Saudade de tu também, mulher. É, Maria Helena de lá de Nova Iguaçu. Certo? Acertei, moreca. Eu sou esquecida. Ó, vou tá botando aqui a mãozinha. Gente, eu deixo tudo isso na hora que eu vou fazer. Tudo assim, toma um ventinho, gente. Eu gosto que toma um ventinho. Cria-se assim, uma casquinha, entendeu? Vou fazer mais uma dobrinha aqui. Eu acho que fica bonitinho assim, ó. Vendo? Não sei, moreca. Eu não sei. Eu tô pedindo desde a hora que começou a live, que era para as moreca me ajudar a compartilhar, moreca. Gente, aí depois que botou a mãozinha, isso aqui fica com 9, tá? Primeiro com 7. Oi? Paulinha? Paula, beijo, Paula! Foi 18, né, gente, que eu falei? Foi 18. A pessoa esquece. Suzana Rodrigues Santos da Silva. Dona Maria Serafim, minha amada, nunca me esqueço da senhora. Samu, mando beijos. Dona Maria Serafim, beijo, Dona Maria. Nem vi a senhora passar aí. Paula Helena e a Paulinha, né? R$ 18, eu tô tirando. Gente, peça assim, demora um bocado. Vocês têm que ter paciência comigo. Vocês não têm que ir embora e me largar sozinha, não. Vou ficar igual o professor Paulinho. Não me deixe só. Não me deixe só. Isso, Já né? ia limpar. Ingrid, fazendo pão. Oi? A Vanessa está fazendo pão, Vanessa Ingrid. Vanessa Ingrid fazendo pão, moreca. Passa a receita depois para mim. Gente, mesma coisa. 7. Uma 7. Mônica. Mônica Lepletier. É isso, moreca? Que nome difícil. Lepletier. Nossa, que nome bonito, gente. Chiquérrimo esse nome, moreca. Até dobra a língua pra gente falar, gente. Que é isso? Aí vamos tá aqui, ó. Esse é o dobradinho, gente. Vamos tá dobrando, ó. Aí já vou tá também fazendo aqui umas dobras. Com isso. Fazer uma dobrinha aqui. Sim. Tá, vou tá abrindo também. Só que a pessoa fez pelo outro lado, então eu vou ter que fazer por esse lado agora. Eu não vou fazer outro braço mesmo. Assim. Ó, vou tá botando outro mãozinho aqui.
Ó. Eliete Barbosa. Moleque, então faça. Já é a segunda aula que eu dou com esse potinho, viu? Tem a outra aula aí do. Cadê a carretilha, meu filho? Vamos fazer essa palazinha aqui, tá? Ó. Eu pensei que essa massa não ia dar, quase que eu peguei uma massa branca pra tá. Ajuda a compartilhar, Paulinha. Vai lá chamar de moreca. Pegando um filete botando lá, igual tá ali, ó. Pra ficar bonitinho, sim. Até lá, tira mais um pouquinho. Tá botando aqui, ó, pra fazer acabamento. Ó, marecas. Aí a gente vai botar um botãozinho. Tá? Aí vou botar na outra também. Acho que esse aqui não dá, vou ter que fazer outro. Acha aí dentro dessa caixa aí o cortador de folha. Tá aí, o injetor. Obrigada. A gente pega, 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 pega coisa e esquece coisa. Pega, pega coisa e esquece coisa. Meu Deus. Vou botar o mindinho para trás. Depois, quando eu fizer o cabelinho dela, morecas, aí eu vou e boto os botãozinhos, tá? Já pintou, meu filho? Tem que pintar esse aqui também, ó. Isso. Ó, meu boneco pintou, gente, tá vendo? Ó, não precisa ser. É bem. Esse aqui eu dei uma boa pintada, mas pode ficar assim manchadinho, fica bacana, viu? Tá aqui, ó. Peraí, deixa eu achar. Aqui, ó. Só um pouquinho que você pega com a ponta do pincel. Borrifa um pouquinho de água aí dentro. Deixa eu achar aqui minha água. Não sei onde que eu botei. Acho que eu te dei, não dei? Não? Aqui, gente, ó. Então, aqui vai ser minha frente. Então, eu vou dar uma marcadinha aqui, ó. Igual eu dei aqui, ó. Ó. Vendo? Meia de ladinho, tá vendo? Sim. Tá, ó. Dá pra ver? Pronto. Já posso também tá botando já meu braço se eu quiser aqui, tá, moretas? Posso. Tô pensando se eu posso mesmo.
Ó, esse bracinho ali, pra ficar igual aquele lá, eu vou ter que botar alguma coisa aqui, tá? Ó. Sim. Ó. Assim, tá, moleque? Aí, agora... Eu vou fazer. Vocês querem que faça o girassol? Eu tenho aula de girassol no meu canal. Eu fiz o girassol com esse cortador, tá, moreca? Fiz com esse cortador, tá? Eu já tenho todos eles aqui, ó. Tá? Cortadorzinho da Blue Star. O que que eu fiz? Eu gosto de fazer, deixar secar um bocadinho. Eu vou com um boleador, dou uma boleada, só pra dar uma levantadinha de nada, tá vendo? Eles até riaram. Aí peguei, né? 3 graminhas do marrom, fiz, marquei com a chequinha, ou você pode fazer dentro daquelas peneirinhas de coar a coisa na cozinha, tá? E sombreei aqui dentro com esse corante aqui da Saramanil, que é o telha fosca. Esse telha fosca aqui, gente, eu sombrei esse girassol, tá? E dei umas batidinhas aqui, ó, no punho. Mas aí eu gosto de fazer isso quando a peça está seca, tá? Ó, tá? É o que eu fiz, esse daqui, ó, tá? Da linha Saramanil Telha Fosca. Tá certo, mulher? Não preciso fazer, tá? Eu acho que eu já dei aula num caderno e eu mostrei como é que usa o cortadorzinho, como é que faz o girassol. Vou estar fazendo só as folhinhas, porque eu não fiz as folhinhas. Porque as folhinhas a gente tem que dar movimento nelas, né? Para a minha massa ficar dessa cor, eu peguei o verde musgo da Inkway e misturei um pouquinho de preto, tá, moreca? Gente, tenha paciência comigo, tá bom? Não me abandonem, fique todo mundo aí, tá bom? Vai sair, tá saindo. Bom? Aí vamos tá tirando já as folhinhas. Meu moreco já, ó. Eu vou tá passando a colinha. Ah, tá um pouquinho molhado. Deixa secar mais um bocadinho. Eu faço as folhinhas enquanto isso. Nem se eu quisesse fazer tudo, não dava, né? Porque aí eu ia fazer o que aqui? Se já tava tudo pronto. Vamos tá fazendo folhinha. Vamos conversar aí, prosear. Hoje vocês nem estão proseando, gente. Vocês estão tão quietos que eu tô ficando agoniada já. Gente, conversa aí pra aparecer pra mim, que eu tô ficando agoniada. Lene, eu sei que você tá aí, moreca. Tem várias morecas aí. Tá, moreca? Ó, eu vou pegar injetorzinho, né? Não tem, moreco, injetor. Vai lá, faz com a folhinha do boldo. Já ensinei. No meu início, eu não tinha isso aqui também, não. Eu fazia com a folhinha do boldo. Pegava lá no quintal e fazia, gente. A folhinha do boldo é o máximo pra gente tá fazendo folhinha. Não sei nem quanto tempo eu já tenho nessa live. Fazer mais umas folhinhas aqui, que aí eu já vou estar montando aquela parte ali de baixo. A gente já vai para o lenço e para a cabeça, tá? Tá botando cabelinho nela. Gente, quem não tiver esse cortador, vou avisar mais uma vez no meu canal, tá?
Eu ensino a fazer girassol sem forma, tá, moreca? Calada porque estou concentrada na aula. Tá bom, moreca. Pode ficar concentrada na aula. É que eu sou chata. Às vezes vocês conversam demais, eu vejo que vocês estão conversando. Quando fica muito calado, me dá agonia. Eu fico achando que a aula tá ruim, gente. A aula tá ruim, tá não, né? Eu tô explicando vocês direitinho, não tô, gente? Eu fico preocupada, gente. Porque não adianta eu estar aqui falando se vocês não estão entendendo. Estão entendendo? Então. As preocupações de professora. Paulinha Lopes. Beijo, moreca. Te amo, viu, moreca? Pronto. Chega de folha. Já fiz muita folha. Aí agora eu vou colar aqui um negocinho, gente, ó, tá vendo? Vou botar daqui pra cá assim, ó. Ó, sim, tá? Pra gente tá botando o girassol, as folhas, o que a gente quiser. Se vocês não quiser fazer girassol, vocês podem botar rosa. Vocês podem fazer. Gente, agora eu só não lembro quanto. Acho que era 35, né, filha? Eu não lembro. Se alguém perguntar aí quanto que foi que eu gastei, eu já não lembro mais. Tá? Se alguém lembrar, pode botar aí pra mim. Ó. Dá uma chapada. Sim. Também, moreca, amo todo mundo, gente. Amo mesmo, de verdade. Eu venho, gente, ensinar para vocês, mas eu fico muito preocupada se vocês estão entendendo. Entendeu? Se tiver dúvida, fala comigo. A gente repete. Se não der para repetir aqui para aula não ficar grande, gente, sabe o que a gente faz? A gente grava, tá? Deu para entender o rostinho? Se não deu, eu gravo uma aula só do rostinho, boto lá no canal, tá bom? Gente, aí agora eu tanto posso botar. Ó, eu acho que eu botei esse mais abaixo, mas não faz mal, tá? Até porque ele tá muito molhado. Tá muito molhado de verdade. Ó. Quem? Ah, eu não dou mais aula lá, moreca. Eu agora não tô mais na Santos, moreca. Eu só tô na Floresdona e na Duplo Pique no Mercadão de Madureira, tá? Eu não tô mais lá. Agora é outra professora que tá lá. Até porque meu moreco ficou doido. Gente, eu só tô botando as folhinhas, ó, tá? Tô botando as folhinhas, vou botar aqui pra assentar os girassol, tá bom? Aí eu, de qualquer jeito, tenho que virar pra mim, porque a pessoa achou de botar a mão. Fazer o que se eu achei de botar a mão? Eu tô achando que a mãozinha dela tá descendo, gente. A bichinha não teve tempo nem de tomar um vento. Quando acabar a aula, gente, que eu vejo que a peça tá arriscada a danificar toda, eu desmancho tudo. E a massa, né? Massa custa dinheiro. Já pensou? Vou botar mais aqui pra cima, porque eu sei que ficou muito abaixo esse negócio. Quem? Arruma a loja, moreca. Arruma a loja, a gente vai. Com certeza a gente vai. Eu gosto de fazer coisa na tranquilidade, não gosto de correria. Entendeu? Vocês estão aí comigo, paciência. O negócio fica bacana. Se ficar feio, eu não gosto. Eu gosto que fique bacana.
Gente, eu acho que eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 folhinhas que eu fiz, tá? Mas fica a critério de vocês. Faça quantas folhinhas aí vocês quiserem, ó. Botei tanto aqui, ó. Vendo? Aqui em cima. E agora eu vou assentar aqui o girassol, tá? Na loja dela. Na loja de quem? Nossa, que chique! Com certeza já estarei lá, moreca. Com certeza já estarei lá, moreca. Leva eu que eu vou mesmo. Tirei esses dois feios aqui que me pegou a marca da folhinha. Tem lugar, gente, moreca, que eu tive que parar de ir, que é muito longe. E logo assim, meu moreco não podia tá dirigindo para longe. Olha, gente, como é que fica bonito, mesmo? Aí a gente teve que optar para ou optar para mais perto ou ia ter que parar de dar aula, entendeu? Para mim, como a Floresdona fica lá pro lado da casa da minha família, eu preferi ficar lá na Floresdona, entendeu? Até porque eu posso ir um dia antes e ficar lá na casa da minha família e dar aula no outro dia. Para mim, foi bom. Alguma coisa ali que possa fazer boa. Ó, moretas. Vendo? Tá igual o outro, não tá? Só fica um pouquinho mais abaixo, mas não faz mal. Não vai aparecer. Certo? Depois, quando der uma secada, eu boto mais uma folhinha ali. Não vou botar agora, porque na hora de eu abrir pode dar ruim, tá? Então agora a gente vai botar o lencinho. Eu tô com medo dessa mãozinha, gente. Quando vocês fizerem, deixa secar, tá? Ó, tá vendo? Ela tá dando uma. Toda hora eu tenho que dar uma ajeitadinha nela aqui, ó. Tá mole. Deu? Vou botar essas folhinhas pra lá. Depois, se eu precisar, eu boto mais. Aí agora a gente vai fazer o lencinho, tá, moreca? O meu Luizinho tá deitado na rede, moreca. Meu Luizinho tá deitado na rede. Agora a gente vai fazer o lencinho. Liliana Raier. Beijo, moreca. Seja bem-vinda. Ó, aí eu vou estar esticando isso aqui, fazendo um lencinho pra gente ficar passando nela. Quê? Ela quer o quê? É bolo que a senhora Bolo que a Sueli faz? Ó, vou tirar aqui. Deu até uma prega aqui. Ó, vou tirar aqui. Vou fazer tipo uma fralda, gente. E aqui, ó. Gente, todo mundo que tá aí compartilhou essa live. Bota lá na frente do meu Face também, tá? Quem puder. Liliane Raia, obrigado, moreca linda. Ai, gente, obrigado, moreca. Acho que eu precisava de ouvir isso aí. Viu? Ó, gente, aí eu dou umas dobradinhas assim, tá vendo? Pra enrugar aqui o negócio. E vou tá botando nela.
novo. Tá botando nela. Eu só jogo pra trás e jogo pra frente. Sim. Se tiver grande demais, a gente dá um puxãozinho. Tá assim. Dá uma levantadinha mais pra ficar assim, de ladinho. Ó. O meu bracinho tá indo. Deixa eu corar mais aqui. Ó, moreca. Vendo? Tá? Eu acho que eu botei pro lado de lá, que ele tá pro lado de lá. Mas tá bom. Tá tudo pelo... O negócio é botar o lenço. Certo? Não importa o lado. O negócio é botar o lenço. Peraí, lenzinho dela. Essa daqui também eu tô precisando escorar. Pegou tudo em cima desse aqui. Pronto. Aí agora a gente vai fazer o quê? Agora eu já vou pegar o preto. Mas eu acho que eu já vou deixar isso aqui pronto, moreca. Sabe por quê? Aí depois eu não tenho que pegar mais o branco, tá? Antes de fazer o cabelo dela. Cadê meu branco? Nossa, aqui. Vamos tá fazendo. Gente, eu vou pegar... Pegar 12 graminhas de massa, tá? Ó, 12 graminhas de massa. Girassol é só na frente? É, só na frente, tá, moreca? Atrás não tem girassol, ó. Quem quiser pode botar, tá? Só na frente. Atrás ninguém vai ver, né? É como se ela estivesse dentro de um vaso. Ó, e fiz isso, ó. 12 graminhos. Vai marcar. Eu tenho um negocinho aqui, peraí. Já falta o cabelo dela. Ó, você imagina se eu tivesse pintado tudo. Eita, Jeová. Que era aula para mais de metro. Não sei que, quanto já tempo de aula tenho, gente. Dá para vocês verem aí. Ó, aí vai ficar assim, tá? Ó, aí eu vou pegar o outro. Vou pegar mais um pouco, mais ou menos... Pode ser feito no cortador redondo, tá, moreca? Eu não peguei. Quer pegar pra mim? Pega pra mim. Pode ser esse genérico maior aí, desse azul aí, ó. Maior. Ó, aí já vou fazer aqui o chapéu dela, tá, moreca? Ó, vou tá cortando. Hoje eu tô torta. Tá, moreca, já tô acabando. Já tô acabando. Perdoa aí que caiu ali. Aí caiu e marquei aqui o negócio. Ó, aí eu vou tá tirando nesse maior aqui, que vocês podem estar usando o maior da Blue Star. Só que em vez de vocês cortar pelo lado que corta, aí vocês vão virar ao contrário ele, tá, moreca? Isso aqui é o genérico. Quem tiver o genérico pode estar usando ele, tá? Bichinha, já caiu tanto que eu não sei como é que não... Como é que não quebrou o girassol dela. Aí, ó, ajeita aqui. Ó, aí você vai fazer isso, ó. Aí você pode estar botando aqui dentro, gente, acrilon. Vocês podem estar botando, não tem acrilon perto, eu tenho lenço umedecido. Eu vou botar lenço umedecido, tá?
Jaciara Costa. Aí, ó, Moreco, ó. Aí eu botei aqui, ó, vou fazer isso, ó. Obrigado, Moreca, que você não sente a hora passar. Então, eu não sou chata, né? Ó, aí vou tá, ó, assim. E vou tá botando aqui, tá, ó, assim, ó. Pra depois a gente tá botando na cabecinha da bonita. Aqui, ó. Tá? Eu já vou tá deixando aqui quieto. Deixa eu botar aqui. Aí agora eu já vou tá pegando o preto, né? Deixa eu tá tirando tudo isso de volta de mim. Tem coisa aqui em volta de mim demais. Eu tô agoniada. Não precisei de fazer girassol. Aí agora então vamos tá fazendo o cabelo dela, tá, amoritas? Já vou tá furando aqui. Quase que vai pro chão. Vou tá já pegando aqui o preto. Vocês vão tá pegando. Deixa eu ver aqui, o preto. A cuia dela. Nossa, tá gostoso. A imagem tá boa, né, gente? Ó, tá pegando 50 gramas pra fazer a cuia dela, tá, moreca? Agora eu vou ter que virar ela assim pra mim, infelizmente, gente, assim, ó. Pra me ver a posição do cabelinho que eu botei nela, pra não fazer diferente, tá? Ó, 50 gramas, vou tá fazendo a cuia, tá, moreca? Assim, ó. Eu gosto de fazer a cuia com ela na minha mão, tá, amore? Quem gosta já de colar lá, pode colar, bom? Deixa eu ver já aqui se eu já encaixo aqui. Certo? Tá certinho, gente. Já dá. Sendo só um bocadinho de cola. Ó, até a orelhinha. De orelha a orelha. E aqui a gente assenta. Sim. Tá, moreca. Vou botar aqui pra mim tá. Vou tá levando o cabelinho todo pro lado de lá, gente, tá? Porque é aqui que eu vou botar o rabinho dela, tá? Ó, vou tá levando tudo pra cá, ó. Aqui, ó. Tá, ó. Eu faço várias marcas para me levar sempre pro mesmo lado, ó. Gente, vocês que participaram da
lá do sorteio Money Cart, eu botei ontem lá quem foi que ganhou lá no canal, tá? Eu gravei, já tá lá quem ganhou, tá bom? Foi até uma aluna minha, da Flores Dona. Ó, Moreca, aí quando chega aqui, esse pouco aqui eu jogo tudo pra cá, tá? Pra trás. Posso a gente, quando a gente pentear o cabelo das crianças e puxa a trança. Vocês quiserem fazer outro cabelo, vocês façam, gente. Eu fiz assim porque cozinheira não costuma nem ficar com o cabelo solto, né? Faz de conta que ela soltou pra alguma coisa. Ela sempre fica com aquela touquinha, o certo é isso, né? Ó. Tá? Agora a gente já vai estar fazendo a franjinha. Ela tem uma, duas, três, quatro franjinhas, tá? A primeira eu vou fazer, gente, com 8 graminhas, tá? Ó. Não, aumento. Pode diminuir, 5. Ó. Vou tá botando. Fazendo assim, ó. Tá, ó. Mas vou tá marcando primeiro. Eu gosto sempre de usar dessa faquinha aqui, dessas tequinhas de gravata. Eu gosto, gente, eu não vou passar nada, tá? Minha massa tá hiper mega molhado. Ó, eu vou puxar pontinha aqui assim. Sim. Tá? Aí eu vou tá fazendo outra. Agora, se essa daqui eu fiz com 5, a outra eu vou fazer com 4. A outra eu faço com 3, a outra eu faço com 2, certo? Sempre faço assim. Jaciara Costa. Você ganhou de quem, Jaciara? Ganhou de outra parceira, né, Moreca? Aí eu faço sempre com a pontinha. Muito. Sempre com a pontinha bem fininha pra ficar bacana. Ó. Sim. Se eu achar que a ponta tá grande, aí a ponta a gente pode puxar, gente. Sem problema nenhum. Esse aqui também ficou grande. Tirar mais um pouco. Sim. Ó, tirei mais um pedacinho, tá, Moreira? Desse. Cláudia Helena, não ganhou não, Moreca, de ninguém, não? Foram 36 parceiros, gente, que fizeram o sorteio. Eu acho que, não sei se eu fui a última a fazer, não lembro. Eu fiz ontem o meu. Mas eu acho que tinha parceiro até dia 2, se eu não me engano, dando live. A minha foi dia 30. Minha foi dia 30. Gente, vou diminuir, tá muito grande. Bota 4, 3, 2, 1. Isso é muito bom nessa época. Porque dá a possibilidade da pessoa ganhar 10 cartelas, né, gente? 10 cartelas adesiva. Nosso Deus. É ouro nesse tempo de quarentena. Fala sério. Gente, eu nem tô virando pra vocês, olha.
Botei essa aí vai diminuindo, tá? Vou botar mais uma aqui, ó, e depois a outra aqui de ladinho, tá? Para fazer só uma asinha pequena para esse lado de lá. 2 graminhas. Leilinha, beijo, Leila. Leila aí. Aqui, morecas. Mingau passando. Ó, vendo? Dá pra ver direitinho, né? Aí agora eu só vou botar os fiapinhos que ela tem aqui caído. Tem 2 fiapinhos de cada lado. Bem fininho. Bem fininho, gente. A gente faz assim, ó, só para dar um charmezinho nela. Gente, vocês nem me avisam que a peça tá fora da... Nem você, Luz. Você tá vendo a live? A peça tava fora. Eu tô aqui fazendo. Não tô olhando. Eu fiz... Olha. Esse aqui que eu tô falando, ó. Eu tava botando, tá vendo? 2 fininhos. Agora eu vou fazer vários fininhos para botar aqui, ó. Tipo soltinho. Tipo esse, morecas, ó. Devo botar bem perto pra vocês verem. Vendo? Esses aqui que eu boto por cima, ó. Tá? Só pra dar um charme. Esses gatos estão adorando passar aqui, gente. Estão fazendo passarela aqui, tá? Pegar mais preto aqui. Isso é só detalhe, né, gente? Detalhe para ficar bonitinho. Aí quanto mais fininho a gente fizer assim, ó, tá vendo? Aí solta aqui por cima assim para dar um charmezinho. Faça essa bonequinha para dar para sua amiga cozinheira, para sua amiga que é boleira. Pra gostar, gente. Não é? Agora no Dia das Mães? Porque nem gasta muita massa. Beijo, Valéria. Beijo, moreca linda. Gente, aí, vou botar só mais um aqui. Aí vamos fazer a trança.
Obrigado, Moreca. Eu gosto muito de soltar cabelinho assim, gente, que eu acho que fica charmoso, tá vendo, ó? Ó, soltei uma aqui, soltei aqui, soltei aqui, tá vendo aqui, ó? Dá pra ver, não dá? Vendo? Aí agora eu vou fazer também, gente, a trança, tá? A trança eu vou pegar mais ou menos, deixa eu ver aqui. O cabelinho, gente, eu dei, bota 4, 3, 2, 1, ou então bota 3, 2, 1, sempre diminuindo. De 1 para 1 vocês vão diminuindo, tá? Ó, vou pegar 5 gramas duas vezes, tá? Ó, vou pegar 5 gramas duas vezes. Ela tá fazendo a trança, ó. Tá, ó. Aí vamos tá fazendo aquele processo, né? Essa trança eu já ensinei 500 vezes fazer, mas faço de novo. Sempre tem alguém que não viu, ou que chegou, ou que nunca assistiu uma aula minha, né? Não sei se tem alguém aí que é a primeira vez. Tem alguém aí que é a primeira vez? Vai, Moreca, se Deus quiser. Ó, aí vou, ó. Tá fechando. E agora essa eu vou rodar pra mim, tá? Ó, pra dentro. Pra dentro. Pra embaixo. Ó, pra dentro. Pronto. Agora essa daqui eu vou fazer e vou rodar pra vocês. Bom, aí vou fechar também e agora eu vou girar para aí, para vocês. Bom, aí, se tivesse aguinha aqui, eu não sei onde que já foi para o negócio de água, né? A gente só passa aqui. Tá aqui. Molhar meu dedo aqui, ó. Pra não passar cola, pra não ficar feio. Ó. Aí vamos tá juntando uma na outra. Tá, ó. Tirar o excesso. Tá, molecas, ó. Aí fica trancinho, tá? Fabiane Aparecida. Creio que sim, moreca. Aí, ó, já vou tá puxando aqui, fazendo um acabamentozinho meio redondinho, tá vendo aqui, ó? Pra botar nela. É a prima. É a prima. É, já é boa noite, gente? Ah, boa tarde. Eu sei que era boa noite, eu ia falar, meu Deus. Gente, eu botei o cabelinho dela, a outra tá pro outro lado, tá? Essa eu botei pro lado de cá, era pro lado de lá, eu botei pro lado de cá, vai ficar assim mesmo, tá bonitinho também. Ó. Aí agora a gente bota o chapéu dela, vou botar os botõezinhos. Fazer os botõezinhos pra tá botando nela. Aí vocês depois sombreia ela. Tá? Se vocês não tiver o saramanil, vocês podem estar sombreando com telha, tá? Giz pastel telha ou marronzinho também fica bacana. Bem, bem clarinho. Não bota assim forte pra não ficar feio. Custou, mas saiu, gente. É porque a aula assim, gente, demora mais um pouquinho, né? E tem gente que não tem paciência, não é? De ficar esperando. Até porque depois também eu tiro a aula daqui e levo lá pro YouTube. Primeiro eu dou aqui, né? E depois eu levo lá pro YouTube.
Os botãozinhos você bota, pega um palitinho, faz o furinho, tá, morecas? Vai ficar bonitinho. Aqueles de lá tudo eu fiz, mas eu acho que eu botei umas quecas aqui pra fazer isso, mas sumiu. Aqui, achei. Aí faz o furinho. Aí agora é só botar o chapéuzinho dela e essa colherzinha do Russo Arte, tá, amor? Que aí eu faço isso, ó. Tá, ó, com o próprio rolo, ó. Pra tá botando na cabecinha dela. Se vocês quiserem, pode botar um lacinho aqui na ponta do cabelo dela, tá, Morete? Aí, a colherzinha é essa, Moreco, ó. O Russo vende, tá, ó. Se vocês não tiverem essa, vocês podem estar usando de brigadeiro, tá? Aí, é só pegar a colherzinha, colar e ser feliz, certo? Ah, Moreca, como é que você fez essa parte aí que você bateu? Aí, eu peguei isso aqui, ó. Aqui, ó, Moreca. Eu peguei a tinta branca, tá? Ó, tá vendo? Eu bati nele todinho, nas folhinhas, pra dar esse charme, tá? Ó, tá bom? Você pode tá pegando, aí você vai sujar o pincel, vai limpar bem ele, limpa, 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 aí depois você vai e bate, tá? Mas esse negócio de envelhecer a outro tom de massa com o pó da Saramai do chocolate fica muito bacana, tá? É, um pote que eu fiz do Chaves, eu envelheço também o barril dele com esse pó. Fica muito bacana também. Aí, é só colar, moreca. Uma ficou com a mãozinha... Ah, ficou as duas com a mãozinha pro mesmo lado. Aí é só colar aqui, ó. Tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada vocês ficarem aí até agora comigo, moreca. Que eu sei que custou um pouquinho hoje, né? Demorou um pouquinho, mas faz parte, tá? Tem aulas que é muito rápida, tem aulas que não é. Até porque não tem como você fazer um rostinho com boquinha e voando, não tem como, né? Vocês que já fazem, sabem que demora, tá? Espero que vocês tenham gostado. É um presentão, tá? Num potinho que ninguém diz que é um potinho de pó royal, tá bom, Moreca? Eu agradeço a presença de todas vocês que passaram por aí, de vocês que estão comigo até agora. Perdoa aí o tempo, tá, Moreca? Mas, quando a gente vem com aula assim, é tempo mesmo. Demora um bocado, né? Vocês têm que ter paciência com a pessoa, né? Porque tem dia que a pessoa tá rápida, tem dia que não tá, e é desse jeito. E não tem como explicar uma peça assim, né? O girassol. Mais uma vez eu falo, pra quem não tem, gente, tá? O cortadorzinho. Quero fazer, Moreca, não tem cortador. Lá no meu canal tem ensinando a fazer o girassol à mão, tá? Não é em molde, tá bom, moreca? Obrigada pelos coraçãozinhos, pelos bonequinhos que vocês estão mandando, por vocês ficarem comigo até agora. Cláudia Helena, beijo, saudade. Valquíria aí, falei que ia dar, amiga. Domingo não deu. Ontem não deu, tá? Ontem eu tive que sair com o meu moreco, fui buscar a comida dos meus pets, que ele estava necessitado, coitado dos bichos. E não dá pra ficar comprando comida pra gato de um quilo, gente. Meus gatos comem muito, eu tenho que comprar sacão de 20 quilos. E eu compro saco de 20 quilos, que aí dá até não querer mais pra eles comer e ficar feliz. Beatriz Souza, obrigado, Moreca, por todas vocês que ficaram comigo, de coração, viu? E eu peço perdão por alguma falha, alguma coisa. Se eu não expliquei direito, vocês podem me chamar depois lá, que eu dou mais uma pincelada, tá bom? Eu espero que tenha ensinado direitinho o roxinho. Se vocês quiserem com mais queixinho. Eu, aquele queixo que eu joguei, que eu tirei. Eu joguei um pocão pra trás. Eu não gosto muito queixuda. Eu gosto assim, meio arredondadinho, tá? Eu acho que fica mais angelical, tá? Também a pintura do olho. Vocês querendo mais suave, só dá umas puxadinhas. Eu gosto de pintar mesmo, puxar com força pra ficar bem preto. As pessoas que...
que vem no trabalho no Face, sabe como eu já tenho o meu jeito de trabalhar, tá bom? Denise, beijo, beijo, beijo. Beijo, gente. Acho que eu tô falando muito, né? Beijo. Tchau. Agora eu vou tomar meu café, né? Tchau, gente. Obrigado, viu?